Localidade de Lajeado Caçador, Barra do Caçador, interior do município de Criciúmal, nós encontramos uma curiosidade. Olha aqui, a comunidade não pode mais badalar o sino, porque o ninho das cocotas, como assim carinhosamente chamamos, tomou conta do sino. Elas trançaram tudo na parte de cima lá com madeirinhas para fazer o seu ninho. E aí a comunidade disse assim, até em respeito aos bichinhos por enquanto, a gente não dá o badalar no sino. Olha o tamanho do ninho, cheio de filhotes possivelmente.